7:01 agora. Pagar contas de luz altíssimas. Não mais. Pague até 95% menos na sua conta de energia. Fuja do aumento das taxas. Economize drasticamente instalando um sistema de energia solar na sua indústria, comércio ou residência. Venha para Eletric Campos. Solicite um orçamento pelo telefone 3033-2213. Eletric Campos. Rua Formosa, 127, ao lado do estádio do Goitacás. Com a Unicred, você pode ter tudo o que precisa de uma instituição financeira. Cartões, seguros, crédito, investimentos, consórcios, cobrança e muito mais. Tudo isso associado a um atendimento premium, que conta com especialistas em saúde financeira e ainda ganhando benefícios. Escolha uma instituição financeira cooperativa que combina com você. Escolha Unicred Norte Lagos. Quem conhece, valoriza. Quando se pensa em exames laboratoriais, logo vem em nossa cabeça Laboratório Plínio Bacelar. Exames de rotina e os mais complexos, como exames de genética e biologia molecular, através do setor de Biomol. O Laboratório Plínio Bacelar acompanha a tendência mundial em exames laboratoriais, com o que há de mais moderno e tecnológico para garantir o melhor resultado, auxiliando a classe médica na prevenção, no diagnóstico e no tratamento dos pacientes. Laboratório Plínio Bacelar. Compromisso com a qualidade desde 1942. 7:02, bom dia. Aqui pela ZYW219, Folha FM, a rádio que toca você. 98,3, Campos dos Goitacazes, Rio de Janeiro. Uma emissora do grupo Folha da Manhã. Começamos agora o Folha no Ar. E tem o oferecimento de Proteus Serviços de Saúde, Medicina Ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015. Unimed, cuidar de você, esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e apoio Unicred Norte Lagos. Quem conhece, valoriza. Vamos começar agora o nosso programa. Hoje temos duas entrevistas sensacionais. O programa hoje é até um pouco mais longo, mas vale a pena porque os assuntos são interessantíssimos. Nós temos algumas notícias muito importantes aqui no Jornal Folha da Manhã, mas vou deixar para comentar um pouquinho mais tarde com o Arnaldo Neto, até porque amanhã também é dia de Folha da Manhã nas bancas. Bom, eu vou convidar agora o médico Luiz Fernando Daly, especialista em reprodução humana, medicina de reprodução, médico especializado na França. Ele é membro da Sociedade Americana de Medicina de Reprodução, Europeia e Brasileira, Sociedade Brasileira de Reprodução Assistida, Reprodutiva e Ultrassonografia, 35 anos. Ele é o responsável pelo primeiro bebê de proveta, vamos dizer assim, de fertilização in vitro do Rio de Janeiro, e hoje tem mais de 5.200 crianças nascidas. Eu costumo dizer, embora seja muito piegas, doutor, são 5.200 milagres, né, que ocorreram e que pelo menos os pais pensam assim. E eu começo a nossa conversa, a nossa pergunta, perguntando exatamente isso: o que é medicina de reprodução e por que que ela existe? Por que que ela despertou tanto interesse da medicina há 40 anos atrás ou 50 anos atrás, como que era? Bom dia, doutor. Bom dia, Marco. Bom dia aos ouvintes da Rádio Folha FM. Bom dia a todos de Campos. É um prazer estar aqui com você, ter aceitado esse convite. Mas, respondendo a sua pergunta, a medicina da reprodução era um pedacinho da ginecologia. E quando eu fiz minha pós-graduação aqui no Rio, aquilo me despertou muito interesse, porque era uma nova especialidade dentro daquilo que eu já fazia. E a gente foi ver ao longo do tempo que o número de pessoas atingidas pela infertilidade era enorme. Só que naquela época, vamos falar 40 anos atrás, ainda era como se fosse uma vergonha não ter a capacidade de se reproduzir. Então sempre havia aquilo: não, eu não quero ter filhos, deixei para mais tarde, e fomos lidando com esse anonimato.
E esse lado, vamos dizer assim, escuro, como curiosidade, o nosso primeiro chamado bebê de proveta, em 1989, foi de um casal que eu confesso a você que eu não conhecia a criança. Por tanto medo do que a mídia e as pessoas poderiam falar, esse casal, ele engravidou, e quando estava mais ou menos perto do parto, eu não conseguia contato com eles. E a nossa maior aflição era tentar mostrar ao mundo que a gente tinha conseguido o nascimento. E eu tive que botar um investigador para sondar onde eles moravam, se realmente tinha nascido. E aí, a partir daí, nós colocamos a notícia para toda a mídia médica e leiga de que tinha nascido o nosso bebê de proveta. Mas até hoje o casal nunca mais me procurou e eu, logicamente, nunca coloquei o nome ou a identidade deles ao público. É curioso, né? Porque quando o senhor diz que era uma certa vergonha, nós vemos isso nas histórias dos reinados, né? É, a famosa história da recente, inclusive, porque tem a história, por exemplo, do Shah da Pérsia, que era casado com a Soraya, e ele Sim. foi obrigado a se separar da princesa Soraya e casar-se com Faradiba para que pudesse assumir e manter o trono de Shah no Irã. Não Exato. Deu muita sorte depois da Faradiba, não deu muita sorte para ele, não. Deu um azar danado, porque ele teve que fugir para os Estados Unidos. Mas a realidade foi que o casamento dele foi interrompido com a Soraya, que era a grande paixão da vida dele. Yeah. Então, isso aí, antes, muitas vezes, né, na história, conta-se muito isso. É. Das mães que só davam os filhos para os reis, para os imperadores e fosse. Agora, você me disse um dia, doutor Luiz Fernando, que a facilidade de engravidar naturalmente não é tão fácil assim. A gente fala, aquela preocupação, não, usa o preservativo, ou usa a pílula, porque senão você engravida rápido. Não é bem assim, a vida não é bem assim. Como é que o senhor quantifica, se é possível, a possibilidade de engravidar naturalmente de um casal sadio, saudável? Antes de mais nada, eu queria deixar os ouvintes alertas sobre o que eu vou falar. Certo. Porque a pessoa engravida fácil, rápido, quando não quer, na maioria das vezes. Daí a grande importância de quem não quer manter o planejamento e não ouvir ao pé da letra o que eu vou dizer. Então, o que acontece? Um casal que está lá no na sua união, que teoricamente não tenha nenhum problema, a probabilidade na faixa dos, vamos dizer, média de 35 anos, é em torno de 30% de chance por mês de conseguir uma gravidez. Então, é uma chance muito pequena, e por isso a gente considera um casal com dificuldade quando ele já tentou pelo menos um ano e não conseguiu. Uhum. Isso é importante porque muitas vezes a gente recebe pacientes que com 2-3 meses de tentativa já entram em pânico, querendo já fazer um tratamento. E não é verdade, a gente tem que dar tempo à natureza para funcionar. E a razão para isso é que, imagine, numa vida sexual, um espermatozoide vive até 70 horas no organismo feminino. Então, não é necessário o casal ter uma frequência todo dia quando quer engravidar, mas levar a vida normal. Então, num determinado ciclo, pode ser que esse intervalo seja um pouco maior e não tenha o espermatozoide no dia certo. Pode ser que ela tenha ovulado e a trompa não captou esse óvulo. Pode ser que esse óvulo não seja de boa qualidade e aí não consegue ser fecundado.
Então, essas nuances todas é que diminuem muito a fertilidade do ser humano. Se nós pegarmos a natureza e os animais, você vai ter espécies que têm 80, 90% de fertilidade, como o cachorro, como o coelho. Se você pegar no campo uma vaca, ela vai ter talvez 80% de chance. E você tem na natureza extremos que se extinguiram porque a fertilidade era muito baixa. Temos hoje o panda, que talvez seja, em tese, o menos fértil, que não consegue se reproduzir em cativeiro, a reprodução é difícil. E, curioso, na China criaram centros de fertilização in vitro para panda, para poder segurar a espécie que é o símbolo do país. Uhum. Extermínio, não é extermínio, mas é espécies que estão em risco de extinção, é uma coisa que também é meio que natural. Claro que o homem contribui com isso, mas também é meio que natural. Isso é normal acontecer, uma espécie se extinguir e de repente até se transformar em outra um pouco mais desenvolvida. Mas voltando a esse assunto, eu estou dando aqui um bom dia, boas-vindas para o nosso querido Arnaldo Neto. Arnaldo, doutor Luiz Fernando dele, e o Arnaldo agora vai conversar com a gente. Eu vou só colocar uma pergunta. Bom dia, Arnaldo. Bom dia, doutor Luiz Fernando, bom dia, Marco Antônio, bom dia a todos os ouvintes. Peço desculpa pelo atraso, mas é aquilo que foge do nosso alcance, que é a questão de conexão com a internet. Tem dia que dá uma certa travadinha. Bom dia a todos. Bom dia, Arnaldo. O que é esterilidade, a diferença de esterilidade, infertilidade ou aborto de repetição? Eu não quero entrar muito nesses assuntos, porque nós vamos ter, até avisar os nossos ouvintes, que a partir da semana que vem, uma vez por semana, o doutor Luiz Fernando Deide vai estar respondendo, falando sobre esse assunto, toda a cronologia de como se desenvolve esse trabalho, desde o desespero de não engravidar até a hora que nasce a sua criancinha. Ele vai toda semana estar conosco, inclusive respondendo perguntas das nossas ouvintes e dos nossos ouvintes também. Vamos lá, doutor. Muito bem. Essa terminologia significa que a esterilidade, de estéril, é aquele casal em que um deles ou os dois tem uma dificuldade completa. Por exemplo, a mulher não tem as trompas, o homem não produz espermatozoides, existe um defeito genético na anatomia do casal que vai impedir o espermatozoide de ser produzido ou de chegar com boa qualidade. Então, essa é a impossibilidade total. A grande maioria das vezes, 90% do nosso trabalho está focado na infertilidade, que é a dificuldade de engravidar. Isso significa que você tem num casal fatores que dificultam engravidar, não que seja totalmente impossível, e aí é que nós entramos para tentar ou corrigir aquele problema ou passar por cima daquele problema com alguma tecnologia que nos permita, no final, que o espermatozoide e o óvulo se encontrem e esse embrião chegue no útero. Pode ser de forma natural, pode ser de forma cirúrgica, corrigindo um defeito, ou pode ser de forma laboratorial, onde nós vamos fazer a famosa reprodução assistida. Por que assistida? Porque nós estamos visualizando os gametas e provocando a fecundação e talvez com maior controle. Aborto de repetição também é uma situação desgastante, difícil, aquela mulher que engravida e aborta em alguma fase da gravidez. E quando isso passa de dois abortamentos, a gente já entra em campo para tentar descobrir qual é a causa que leva a dificuldade de manter a gravidez. Então ela engravida, mas não consegue manter até o final.
É, e isso cria, na verdade... Arnaldo, você tem alguma curiosidade, alguma pergunta que você queira fazer ao doutor Luiz Fernando? Sim, até sobre esse tema mesmo, doutor. Há quem diga que o processo natural do corpo da mulher no início da gravidez é o de tentar expulsar o feto, porque é um corpo estranho dentro de um outro corpo. Até todo o processo, se assentar ao útero, enfim, todo o processo do início ali da gestação. E que, normalmente, em primeira gravidez, é até natural, não é uma coisa que foge muito da naturalidade, se ocorrer algum tipo de aborto. Essa tese, ela tem algum fundo de verdade? Não, isso é um grande folclore. Repare que nós e na natureza, os animais, eles vêm de um material genético do macho, um material genético da fêmea que se junta. Então, esse indivíduo que está sendo, vamos dizer assim, numa palavra meio produzido, em todas as espécies, eles são diferentes da concepção genética da mãe, porque só tem metade, a outra metade vem de um corpo de um homem que é estranho a ela. E existe uma curiosidade que a gente não tem uma explicação ainda muito grande sobre isso, mas a mulher, no momento que engravida, talvez o ambiente hormonal ou alguma outra coisa que é produzida pelaquela gestação, ela provoca uma baixa na imunidade da mulher. Então, toda gravidez, correto, é um corpo estranho, mas é absolutamente tolerada pelo organismo. Então, a imunidade diminui, tanto que é curioso, tem pacientes que são alérgicas, engravida, a alergia acaba. Por quê? Porque o sistema imune arrefece, ele não ataca ali a gravidez. E a história de que na primeira gravidez é normal, também não, porque toda gravidez é igual à outra. A maior parte dos abortamentos espontâneos que ocorrem nos 3 primeiros meses são de causa genética, de erros, tanto na genética da mulher como pode ter na genética do homem. Aí forma aquele embrião que geneticamente é anormal e a natureza tem o poder de bloquear a evolução daquela gravidez. Então, quando eu tenho uma alteração genética, ou a mulher não engravida, porque aquele embrião é inviável, ou ela engravida e aborta, então é o crivo da natureza, e algumas poucas situações conseguem passar do crivo da natureza, como a síndrome de Down, que é uma alteração genética. E curioso, 80% das síndromes de Down são abortadas. Então, 20% passam dessa barreira natural de impedir que uma alteração genética vá à frente. E aí vem outra curiosidade nas espécies: a nossa é possivelmente a que mais aborta, os animais dificilmente. Então, por exemplo, Campos é uma região que tem agropecuária, a gente pode imaginar o seguinte: quando é que uma vaca aborta? Raramente, ou ela tem uma infecção, ou ela tem uma malformação do bezerro, mas é raro, não é uma coisa comum na agropecuária o abortamento. Então é outra curiosidade que a natureza oferece ao ser humano. Eu queria colocar uma pergunta, pode? Pois não, não faz você. Não, eu queria colocar uma pergunta que ela não tem muito a ver com a reprodução assistida, mas já que o senhor falou dessa parte de formação, má formação, bom, em primeiro lugar, o ser humano talvez é um dos poucos que criam os seus filhos mal formados, de alguma forma, né? Criam. Exato. Porque normalmente na natureza, o cachorro, por exemplo, elimina, o gato elimina, aquele cãozinho que nasceu com probleminha e tal. Mas incrível como o ser humano se adapta bem a isso, né? E normalmente tem histórias de vida fabulosas. Quem não tem, né, Arnaldo? Nós, amigos nossos e de algum parente, que tem histórias maravilhosas de crianças especiais, e que são a verdadeira alegria na vida dos pais, dos avós, dos irmãos.
Mas durante muito tempo se usou alguns medicamentos, eu queria perguntar isso aí porque é uma curiosidade também, mas se usou alguns medicamentos que foram depois condenados, como o caso da talidomida. O senhor lembra dessa história? Isso. Era para evitar, por exemplo, dores? O que era exatamente esse tipo de que causava mais má formação? Vamos falando em malformação, você tem três situações. Você tem a primeira tipo de alteração do feto, que é causado pela genética da mãe e genética do pai naquele momento de fusão dos cromossomos, como é o caso da síndrome de Down. Depois nós temos malformações em que a mulher engravida, o bebê nasce e tem algum tipo de alteração que significa que pequenos fragmentos de DNA têm uma alteração natural ou que ocorre naquele momento da formação, causando uma doença. Por exemplo, existe a hemofilia, a fibrose cística do pâncreas, que permitem o nascimento, mas a criança vai sofrer com uma doença. Pode ser uma doença familiar ou uma doença que, naquele indivíduo em específico, ela, na multiplicação dos cromossomos, ocorre uma falha num determinado DNA que leva a tal doença. Hoje nós temos mais de 3 mil doenças catalogadas como doenças gênicas. E por último, a gente tem as malformações de que não tem nada genético, a criança é formada direitinho, mas na evolução durante a gravidez, ela pode ter uma formação errada por situações, às vezes, que nós não conhecemos, que não temos a fonte, como, por exemplo, o lábio leporino, como a pessoa que nasce sem um dedo, sem uma mão. Então, essas são as de formação. E temos as alterações, que nós chamamos de teratogênicas, quer dizer, são ou situações profissionais. Vocês lembram de Cubatão, que nasciam crianças com malformações pela poluição em alta escala que existia naquela cidade. Sim, lá perto de Santos. Exato. Você tem alterações causadas por determinados medicamentos, no caso a talidomida, e você tem alterações que o próprio ambiente pode oferecer que a gente não conhece. No caso da talidomida, era uma medicação que foi dada em boa escala como sendo um remédio milagre, principalmente contra o enjoo da mulher. E aí começou a se ver essas alterações, porque a medicação impedia certos membros de crescer. Então as crianças nasciam com alterações nos braços e nas pernas. E como outras medicações, a gente sabe que são que podem influenciar o bebê. Então, a grávida tem que perguntar sempre ao seu médico se aquele remédio que ela está acostumada a tomar é liberado durante a gravidez ou não. Então, temos medicamentos conhecidos e medicamentos que foram banidos, como a talidomida. Arnaldo. Doutor, uma mulher que tem um filho numa idade de 20 e poucos anos, que diz, e aí pergunta também, dizem se é o período mais fértil da mulher, ela começa a tomar anticoncepcional, 10 anos depois quer tentar engravidar e não consegue, o mesmo companheiro. Há alguma influência do medicamento no processo desse ou isso tem que ser investigado? Não. Quer dizer, investigado sim, porque nós temos três causas de infertilidade. Problemas na ovulação, problemas no útero e nas trompas, a gente chama de problemas anatômicos, e problemas no esperma. Quando a mulher toma a pílula não interfere no ovário, ela apenas bloqueia o hormônio que vem do cérebro e recruta o óvulo para crescer naquele mês. Então, esse é o papel da pílula. Existem algumas situações em relação à pílula que algumas mulheres, por ficar tanto tempo bloqueadas, demoram um certo tempo para o ovário, vamos dizer assim, acordar, ou para ele poder responder a esses hormônios naturais. Então, mulheres podem levar 3, 4, tem mulheres que levam até um ano
sem conseguir ovular pós-pílula, mas é uma proporção muito pequena. Então, toda vez que você tem um casal que parou a pílula, quer engravidar e tem um período de exposição à fertilidade sem evitar, você tem que, como qualquer outro casal, ouvir a história da pílula, mas procurar essas três áreas. Será que tem problema no esperma, no óvulo ou na anatomia? Mas a pílula em si não leva à infertilidade. O fato de, aí eu vou até inverter um pouco, né, já que o senhor falou também que pode ser relacionado à qualidade do esperma. O fato de um casal ter filho normalmente não quer dizer que a vida toda, ou no período fértil, sobretudo da mulher, e a vida toda do homem, eles vão conseguir engravidar normalmente com naturalidade. Né? Você tem a gente tem que compreender que na mulher é muito simples a gente dar um diagnóstico, olha, você ovula, você não está ovulando, é um óvulo. Quando nós falamos de espermatozoide, um esperma médio, comum, vamos dizer assim, normal, está na ordem de 50 milhões de espermatozoides. E só um vai chegar no óvulo. Isso é feito porque o esperma cai na vagina e esse esperma se coagula. A vagina é ácida e o esperma é alcalino. Neutraliza o pH e o espermatozoide sai do esperma e entra dentro do útero. Muito bem. Então eu tenho situações em que o homem tem um número muito pequeno. E esse número, essa qualidade, impede que ele consiga nadar até o interior do útero. Então, esse casal, ele não é estéril. Ele é infértil. Infértil significa dificuldade, não impossibilidade. Então, não é incomum eu ter casais que engravidaram e depois tem uma dificuldade, a gente olha o esperma é completamente anormal. Aí o casal diz, mas como é que eu engravidei há 2 anos? Não, você engravidou porque um chegou. Agora, a chance de novamente apenas um chegar com esse esperma ruim pode ser muito pequeno, e o tempo está mostrando essa dificuldade. Então é difícil o casal entender, eu engravidei de primeira na lua de mel, e agora estou com a dificuldade e descubro que o meu esperma é ruim. Mas acontece. Entendeu? Bem curioso. Arnaldo, são 7h28, nós mais ou menos acertamos. Fazer um intervalo agora às 7h29, mais ou menos, e aí voltamos com o Dr. Luiz Fernando Dele até às 8 horas. Tem muita pergunta ainda, muita curiosidade e os famosos mitos e verdades, que eu acho que vai conquistar o nosso ouvinte com certeza aí por esses meses. Mas vamos a um pequeno intervalo com Folha no Ar, já voltamos com a entrevista com o ginecologista especialista em reprodução assistida, Dr. Luiz Fernando Dele. Daqui a pouquinho voltamos. Quando se pensa em exames laboratoriais...